Adonai, Eloheinu, Adonai, Echad. Shalom Aleichem, Baruchim Abaim. Acredito que você já tenha ouvido falar do shofar. O shofar é um instrumento feito do chifre de um carneiro, geralmente, e que nós costumamos usar hoje nos dias de Teshuvá, nos Yamin Noraim. O objetivo do shofar é despertar o coração do Yudi para Teshuvá. O objetivo do shofar é que, através do som do shofar, o som do shofar é como se fosse o grito do coração da pessoa. No momento que a pessoa está tocando o shofar, no momento que a pessoa está ouvindo o shofar, no momento em que todos estão em silêncio na sinagoga e o oficiante está tocando o shofar, é o momento em que o nosso coração fala enquanto nossa boca está fechada. E é o momento em que nós nos despertamos para ter shofar. Hashem, como nós todos sabemos, e não é novidade, é o tema mais falado do mundo, mandou uma gizerá para o mundo, mandou um decreto para o mundo. Hoje todos estamos isolados nessa pandemia. Porém, enquanto aqui, por exemplo, no Brasil, nosso país, as pessoas batem panelas, gritam fora para o presidente, ou em outros países fazem outro tipo de manifestação, cada um tem suas ideias políticas, não estamos aqui para falar de política, é só um exemplo. Recentemente, vídeos de Israel, de pessoas na sacada, tocando o shofar, falando: ouve Israel, o Eterno teu Deus, o Eterno é um, Shema Israel, Hashem Elokim, Hashem Echad, Hashem o Elokim, Hashem o Elokim. Deus, ele é o Deus de Israel. Falando para as pessoas que Hashem Elech, Hashem Alach, Hashem Elokim Leolam Vaed, que Deus, ele reinou, ele reina e vai reinar para sempre. É uma cabeça, é uma forma de mostrar no que o nosso coração está inclinado. No que, na hora do aperto, na hora das dificuldades, na hora de crises como essa, o nosso coração está inclinado. Enquanto pessoas fazem protestos, enquanto pessoas nesse momento pensam em esquerda e em direita, pensam que tal pessoa fez uma atitude errada e isso vai influenciar ou vai piorar a crise, o povo de Israel está se voltando para Teshuvah. E Baruch Hashem que isso está acontecendo. Baruch Hashem que pessoas estão tendo a iniciativa de chamar outras pessoas para Teshuvah, através de toques de shofar na sacada, através de canto, de músicas e cantos, de bakashot, de súplicas, e assim chamando todo o povo de Israel para fazer Teshuvah. Todos os rabanim estão empenhados em trazer mensagens de shuvah, de Teshuvah. Todos os rabanim estão empenhados em falar para as pessoas guardarem as vossas almas, guardarem o seu corpo para se cuidar, exatamente para que nossa Avodat Hashem venha a ser com integridade, para que nós venhamos cuidar nosso corpo, não ficar se expondo. Baruch Hashem, o povo de Israel está com uma mentalidade única. Shema Israel, Hashem Elokeinu, Hashem Echad. Todo o povo de Israel, Baruch Hashem, pelo que nós estamos vendo, está despertando para Teshuvah, está acordando para fazer Maasim Tovim, Tzedakah, para se arrepender, para estudar a Torá. Agora que nós não temos Minyan, não temos o quórum para rezar, todos estão rezando sozinhos em casa, acredito que com Kavaná, com o coração apertado, com sentimento na hora da Tefilá, palavra por palavra, sabendo entender o que está se falando. E Baruch Hashem por isso. Está escrito no livro de Crônicas, exatamente no segundo Helek, no capítulo Zayin, capítulo 7, no versículo 14: se meu povo, o povo de Israel, que se chama pelo meu nome, assim Hashem fala, se meu povo que se chama pelo meu nome, rezar, se humilhar, pedir perdão dos seus pecados, se converter, se arrepender dos seus maus caminhos, eu vou ouvir lá de cima, vou ouvir dos céus, vou curar, vou perdoar e vou sarar a terra de Israel.
Vou, em outras palavras, redimir o povo de Israel. Baruch Hashem, estamos vendo que isso está acontecendo. As pessoas estão conscientes, as pessoas estão entendendo. As pessoas estão entendendo que é um momento B'zrat Hashem da redenção. Sem ser sensacionalista, Baruch Hashem, nesses dias que apareceu essa pandemia, vários escritos, vários Divrei Torá, vários livros que nós podemos observar que falavam sobre essas circunstâncias, que falavam do momento de chuva, que falavam dessa situação e qual que era a ferramenta que nós deveríamos usar. Os Rahamim nos orientando a cuidar da boca, os Rahamim nos orientando a cuidar do nosso corpo. Baruch Hashem, o povo de Israel está atento, está desperto para te chuvar. B'zrat Hashem, gostaria também de falar que nesse momento tão difícil, se você puder ajudar o seu próximo, fazer tzedakah. Tzedakah, ela serve, nós sabemos disso, é uma coisa sabida, ela quebra decretos. Ela anula decretos, inclusive ela anula a morte. Então, um Talmid Chacham que está passando aperto, uma pessoa que tem alguns filhos, uma viúva, um órfão, B'zrat Hashem, nós sabemos que sempre tem alguma pessoa que está precisando de ajuda. Então, que nós não venhamos fechar os olhos, que sim, nós venhamos continuar nessa união que o povo de Israel está, para que nós venhamos, B'zrat Hashem, trazer a Geulah, trazer a redenção do povo de Israel, trazer Mashiach em nossos dias, B'zrat Hashem, a terceira casa, o terceiro templo, que ele seja reconstruído e que nós tenhamos o mérito de ver o terceiro templo, ver Mashiach, ver a terra de Israel restaurada e, acima de tudo, ver que todos os povos do mundo venham reconhecer Hashem como o Rei do mundo, o Criador do universo, que Hashem Echad, o Shem Echad, B'zrat Hashem. Um grande abraço.